Pois não? Você viu o HR? Talvez ele esteja meditando no quarto. Não, ele não está lá. HR, vem para o laboratório de velocidade. Deve estar fazendo alongamentos de inversão no duto. Você viu isso também? HR, ele não está lá. Ele pode estar fazendo mais café, ele só bebe isso. Também não. Tá, e por que precisa tanto dele? Ele mexeu nas minhas coisas, mas agora ele está sendo muito idiota. Idiota por quê? Cara, eu juro que eu consertei o sistema de segurança. Me diz quem é você. O HR? Me desculpem. O HR? Viram? Ah, o que vocês viram agora foi o rosto do meu sócio Randolph Morgan. Que beleza, né? Eu tô vendo o que está acontecendo. Vocês não têm transmogrificação facial nesse planeta. Não, com certeza não temos. Bom, então, que bom que eu achei esse aparelho na minha bolsa. Eu esqueci que tinha trazido. Ele é tão divertido. Tão divertido? Como funciona? Tecnologia de refração de luz. Refração de luz? Eu acho que o Randolph, o meu sócio, ele é mais da ciência, mas essa belezinha aqui vai ajudar a resolver o problema facial de Harrison Wells. Olha, eu vou ficar com isso até você devolver as minhas algemas de poder. Peraí, suas algemas de poder? As algemas que cortam poderes de metalmandos? Isso, essas mesmo, as que sumiram do nada. Você acha que eu peguei? Eu não peguei, porque eu precisaria de algemas. Eu acabei de chegar aqui, vim sozinho. Eu ainda não conheci ninguém. Acho que vai demorar um pouco para conhecer alguém, para chegar na fase das algemas. Pessoal! Pessoal, preciso de vocês no Córtex. Morto por um vulto? Isso é novidade.